천주를 끌어안는 어머니 품속같이 포근하게 감싸안는 천심호박. 황금빛 찬란한 햇살 받으며 하늘이 빚어낸 태양과 바람, 비의 조화로 울긋불긋 아름다운 맵시 갖춘 효정천원 물들어가고, os verdadeiros pais que trilharam o caminho da vontade de Deus com o propósito de cumprir sua missão celestial de estabelecer um mundo de paz com uma família sob Deus. Na terra da bênção, onde as milhares abrem suas asas, e construção do santuário original, que começou em 1971, foi o ponto de partida para o Jardim Celestial Ryojon e o primeiro passo em direção ao nível de conclusão do solo sagrado de Cheonggu. A graça da libertação do mundo espiritual através das libertações e bênçãos dos antepassados está sendo realizada através da sessão de Chanyang, e o espírito e verdade estão florescendo através dos programas educacionais do Chombo. A providência do Ryojong Chambo está se expandindo pelo mundo todo através do centro de treinamento da filial Providência, centrando no centro de treinamento do Chambo, do céu, terra e humanidade. A sede mundial de Chomshimun realizará em breve sua 900 vigília noturna especial de Chomshimun, que será realizado com grande graça todas as noites. É um momento em que todos podem ressoar com o coração do céu e experimentar grandes obras de espírito santo substancial. Os herdeiros pais dedicaram Chomwongun e o Chongil Santo, que representa a conclusão da história humana e também a vitória completa da providência da restauração. Agora entramos em um momento em que os pais celestiais podem ter domínio direto, que é a realização de um sonho. Aqui, à medida que o modelo do reino dos céus na terra continua a se desenvolver, o cruzeiro do Ryojong foram oferecidos para louvar e glorificar o Pai Celestial que criou todas as coisas da criação. Pela graça dos verdadeiros pais, todas as famílias abençoadas podem ser introduzidas no Chomboon como famílias Chombo e podem ser uma fonte eterna de orgulho para seus descendentes. Os verdadeiros pais deram esta bênção para que as famílias abençoadas possam florescer como flores do Chombo. Com a luz eterna da vida verdadeira, a luz da esperança para todo o céu e terra, os verdadeiros pais estão recriando toda a humanidade. Os verdadeiros pais estão atendendo aos pais celestiais com o coração de Ryojong e trazendo a luz da salvação e esperança para toda a humanidade através das obras do Espírito Santo substancial. A verdadeira mãe, após seu curso vitorioso de 7 anos para o assentamento do Cheonggu, está agora trabalhando para a Coreia, a pátria da nossa fé,
para se tornar uma Coreia Celestial unificada, atendendo aos pais celestiais. Os herdeiros pais têm lhe dado a providência para estabelecer um mundo celestial unificado, com todas as pessoas viverão em atendimento aos pais celestiais. Este é o momento de herdar a incrível fortuna celestial e a vela sagrada da bênção de todas as coisas. A cerimônia de oferta do Hyojong pela herança da fortuna celestial é um momento para relatar desejo individual e vontade pública. Também tem a graça de limpar todas as manchas das memórias do pecado de nossos ancestrais. É um momento para orar para as obras da salvação, quando uma forte luz espiritual celestial irá dissipar as trevas, um momento para a libertação espiritual, ressentimentos, ressentidos e espíritos malignos. A partir deste ano, preparamos velas sagradas ecologicamente corretas, feitas de acordo com as palavras da verdadeira mãe, em linha com o ênfase na importância de proteger o meio ambiente. O momento mais precioso das grandes obras de Jeonbo, a cerimônia da libertação dos ancestrais e a cerimônia de bênção dos ancestrais serão realizadas e essa graça também será espalhada por todos os membros que estiverem presentes através da transmissão ao vivo. Um ano de belíssimas alegrias indescritíveis. Este dia, onde tomamos uma nova resolução para avançar em direção a um novo dia de vitória, enquanto refletimos sobre nós mesmos e sobre nossa assistência aos nossos verdadeiros pais que nunca descansaram. O desejo do nosso Pai Celestiais e dobra inúmeras vezes ao céu, clamando por obras de milagres, mostrando pelo céu, e nossa oração como lágrimas fazem crescer cada vez mais o valor precioso de nossas orações. Viemos para a terra natal de toda a humanidade com o coração de Hyojong e dedicamos nossas cartas de Johnson. Os pais celestiais, que é uma luz da esperança e bênção por milhões de anos, graça e bênção para o outono. Por favor, encham nossos corações agradecidos com graça e envie a bênção abundante enquanto cantamos louvores. Verdadeiros pais do céu, terra, humanidade, que estão herdando o reino de vitória do céu e da terra. À medida que incorporamos um coração de Hyojong em direção ao céu, alcançaremos milagres sem interrupção. Verdadeiros pais, nós amamos vocês.